Todos vimos a Fanny na Casa dos Segredos, todos gostámos ou não, o que é certo é que ela ficará para sempre ligada a esta edição da casa mais famosa do país. Saiu ontem, com 89% dos votos. Bem-vindo à Casa dos Segredos. Não. Calma. Agora já pode aplaudir. Aplaudir a estes 11% do João M. A Fanny tanto pediu, que os portugueses fizeram-lhe a vontade. Portugal já sabe, portanto, que quem vai ter que abandonar dentro de poucos minutos a Casa dos Segredos é a Fanny. Resta-me ligar à casa. Estão de mão dada ainda? Assim é que é. Bom, os portugueses votaram e decidiram quem vai ter que abandonar hoje, no dia de Natal, a Casa dos Segredos. João M. vai ter que ficar e despedir-se da Fanny. É a Fanny a sair. Quero-te ver a ganhar isto, ouviste? Adoro-te muito. Também te adoro. Quero-te ver a ganhar isto, ouviste? Eu tinha-te dito que ias ficar, eu disse para confiares em mim. Mais uma vez, confia em mim. Sempre que eu te disser alguma coisa, confia em mim. Está bem? Vou lá, estar lá fora a torcer por ti, puto. Está bem? Eu não vou esquecer de ti. Não te esqueces de mim. Está bem? Gosto muito de ti. Tens a prova que podes confiar em mim. E a minha pulseirinha defende-te. Eu vou estar lá fora a torcer por ti. Vou tentar mandar-te um avião grande. Vai dormir para a nossa caminha, está bem? Peraí, dá-lhe isto. Foguetes. Vá, pá, portem-se bem. Para casa. Ei! Força. Por ti e por mim. Por Miguel. Adoro-te, está bem? Até logo. Quero-te bem, até já. Está bem, bem conta dele, está bem? Vá. Até para a semana ver. Claro que sim, vá. Tchau. Tchau. Esta é talvez das conversas mais aguardadas com alguns dos ex-participantes da Casa dos Segredos. Aí vem ela, a Fanny! Bem-vinda, Fanny! Obrigada! É um prazer conhecê-la-te. Ai, Andrea! Sim! Força! Ai, esse vestido é aquele que andámos lá a ver, lá a pôr para a frente, para trás, todos os lados e mais alguns, não é? É. Pronto. Foi para a estreia, aqui no Você na TV. Foi. Eu estava com um problema, que eu não sabia qual é que havia de vestir onde. Pois, que a roupa é um problema. Pronto. Eu estava em cinzento, branco e o preto, mas acabei por vestir branco porque o João disse para eu vestir branco. E que Fanny é que eu tenho aqui? Uma Fanny triste, uma Fanny amargurada? Uma Fanny alegre e bola para a frente. É? Sim. O que é que já soube de si? Do mundo real. Então, ouvi dizer algumas coisitas, não é? Que coisitas? Ah, aquilo que se teve passado cá fora e do cola-cola. Não, mas o mais importante é que eu estou bem, estou feliz, não estou triste, tenho a minha família comigo, mas não podia ter. Mas Fanny, a Fanny entrou para uma casa com uma realidade cá fora. Passou lá 3 meses... E uma semana. E uma semana sem saber nada do que se passava cá fora. E nós, na conversa que tínhamos com todos os participantes que saíam, eles diziam, a Fanny, nós achávamos que era a mais popular dentro da casa. Como é que foi chegar cá fora e perceber que era tudo ligeiramente diferente? Não é bem ligeiramente diferente. Há pessoas que gostam de mim. Claro. E acho que não gostam. A Fanny é das mais controversas participantes. O que é que isso quer dizer?
Controversas é, há muita gente a gostar e muita gente a não gostar. Pronto. Ou seja, está ali entre o amor e o ódio por parte dos portugueses. Já deu para espreitar algumas das coisas que foram escrevendo sobre si? Não, ainda não. Não espreite. É não, melhor. Se eu ler, não vai mudar nada. Não? O sorriso fica aqui na mesma. Como é que acha que foi a sua participação lá dentro? Eu acho que foi boa. Já viu algumas imagens? Vi algumas, só pouquitas. E? Pelo que eu vi. Gostou? Não foi, gostei. Foi momentos que passaram-se lá dentro. Sim. Então já vamos a esses momentos. Ah. Porque primeiro vamos aqui rever o bilhete de identidade, que era a forma como a Fanny se apresentava antes de a conhecermos. Vamos relembrar. Vamos lá. Então vamos lá. Bem-vindo à Casa dos Segredos. Olá, eu sou a Fanny, tenho 19 anos, moro na Suíça, sou assistente dentária e em Portugal a minha família é de Oliveira de Azeméis. Fanny não é um nome comum em Portugal. A minha mãe queria-me pôr o nome da princesa do Mónaco, Stefani. Mas como a minha avó não conseguia dizer Stefani porque era muito comprida, ela decidiu pôr só o diminutivo de Fanny. E pronto, aqui está a princesinha de Oliveira de Azeméis. A avó já percebeu que é uma candidata bem disposta. No meu trabalho toda a gente me chama de raio de sol. É claro que como em qualquer outro trabalho há dias mais nublados e com trovões, mas eu estou cá para aquecer e iluminar a gente que trabalha comigo. Com um gesto bonito, uma musiquinha. Je sais, je sais, sou de bela portuguesa, daqui je vais casar. Sou uma língua destravada, tenho muitos ciúmes do meu Dioguinho. Meu Dioguinho, meu Dioguinho. Não tem medo de se apaixonar na Casa dos Segredos? Sinceramente. Claro que não, vós. Já tive essa conversa com o meu Diogo, que não é por ter uma árvore que não posso passear na floresta nem ver o que é na floresta. A voz deseja-lhe boa sorte e alerta. Nesta floresta dos segredos, pode encontrar muitos lobos maus. Bem-vindo à Casa dos Segredos. Ali não contava era que na floresta existisse um João M. Pois nem eu sabia na altura. Pois, ali era só o Dioguinho, o Dioguinho. Sim. O que é que já sabe do Dioguinho? Pelos vistos aqueles par de patinhos, olha, já anda com eles. Você gostava muito do Diogo? Sim, gostava. E quando, aliás, nós tivemos conversas com ele, já lhe vamos mostrar o que é que foi dito sobre si por parte do Diogo. Mas ele dizia que vocês tinham conversado, não é? E a própria Fanny admitiu que entrou também para o ajudar a ele no que diz respeito ao trabalho dele. Nunca vos passou pela cabeça que as coisas iam acabar? Não. Mas 3 dias depois de estar lá dentro, Fanny, nós todos já achávamos que estava apaixonada pelo João. A sério? A Fanny não? Não. E hoje também não está apaixonada pelo João? Não vamos dizer apaixonada. Considero o João um grande amigo, mas o que vem daqui para a frente só cá fora é que vou ver. Mas o João fê-la esquecer o Diogo. Hoje, sim. O Diogo já não existe para si. É claro que existe. Que foram 2 anos e meio, não se esquece assim de um momento para o outro. E tenho o nome dele tatuado em 2 sítios no meu corpo. Mas pelo aquilo que ouvi e se calhar vou ver, acho que vai conseguir fazer esquecer. E o João é mesmo um grande homem. Sabe que o seu olhar agora era de fúria quando estava a falar do Diogo? A sério? A sério? Se calhar. Conforme nós ouviu o Diogo, ouviu pedi-lo em casamento, e depois, de repente, deixa de ouvir falar do Diogo. O que é que achou que tinha acontecido? Que já tinha, já era. Foi o que eu achei cá dentro. Mas já era porquê? Que se calhar com as imagens que estava a ver lá para fora. As imagens de quê? De nós. De eu. Com o João. Com o João. Percebe o Diogo? Percebo. Mas lá está, e ele faltou com a palavra dele. Disse que acontecesse o que acontecesse, ia estar à minha espera para falar comigo. E não estava. E já falaram? Não, ainda não. Ainda não tive tempo para isso. Da minha parte, sim, sou capaz de falar. Que eu não sou imatura e não vou passar por ele na rua, não vou ir à beira dele e cumprimentá-lo, não, porque ele fez parte da minha vida e respeito muito isso. O seu pai foi o seu mais acérrimo defensor ao longo destes 3 meses. E muito se escreveu, eu tenho aqui apenas algumas das revistas, muito se escreveu de vocês, da Fanny, do Diogo e do seu pai. E o seu pai diz aqui, a determinada altura, que se um dia a Fanny voltar para o Diogo, morreram os dois para ele. Acredito. Mas tem medo de encontrar o Diogo e gostar dele ainda? Posso ter medo disso, mas como eu disse,
Não vou faltar ao respeito ao Diogo, nem aos pais do Diogo, não. Nunca me faltaram ao respeito a mim enquanto estávamos juntos, não é? Agora que deviam faltar e que eu vou faltar. Respeito imenso, continuo a respeitar. O Diogo também foi sempre um grande namorado, um grande amigo, respeito muito isso. E é claro que se ele passar por mim na rua, não lhe vou virar a cara. E que falar com ele, sim, temos que ter no mínimo uma conversa e ver o que é que vem daí. Mas pronto. Sente-se culpada pelo fim do vosso relacionamento? Não, não me sinto culpada. Porque para dançar o tango são precisos dois. Não dancei o tango sozinha. Quer ver o que é que foi passando? Quero. Queria ver. Vamos lá esperar. Bem-vindo à Casa dos Segredos. Não tem medo de se apaixonar na Casa dos Segredos? Sinceramente, claro que não, vós. Já tive essa conversa com o meu Diogo. Que não é por ter uma árvore que não posso passear na floresta nem ver o que há na floresta. E daqui, a pessoa que mais amo esteja lá fora à minha espera. Ouvi dizer que havia um rapaz que quer pedir em casamento. Quem? Olá, Morito. Então, e o casamento? Valha-me Deus. Eu só estou à espera que ela diga que sim ou que não. Então, mas queres casar comigo? Tem que ser formal, filha. Queres lá. Casar comigo? Claro que quero. Ai, eu digo que eu tenho tantas saudades tuas. Por seres o melhor namorado do mundo. E por seres o futuro marido dos meus sonhos. Gosta-me dela? Amo. Ai, tão querido, ai, tão querido. Diga lá outra vez, diga outra vez. Amo muito a Fanny. Oh, querido, até vou chorar. Tens uma pessoa, tens uma relação, tens muita coisa, sério. Estás confusa, Fanny. Para, Paulo, já te tenho medo. Se a Fanny entrou com a minha namorada, vai sair com a minha namorada. Apesar de ela estar um bocado ligada ao João M, você não consegue desligar o amor, é isso? Não, não se esquece uma pessoa do dia para a noite. Este é o meu pior prenda do meu aniversário, Diogo. A tua ausência. Eu tento-me lembrar dos bons momentos e não me lembro. Isso é normal, pai. Quando o vi, vais lembrar tudo. Já não. Tinha dito ontem. Eu às vezes quero imaginar a cara, nem consigo imaginar. São atitudes que a Fanny é que sabe. Se ela as quer ter, acho que acaba com a consciência dela, não é? Ela está apaixonada pelo João ou não? Eu sei que você é a pessoa menos indicada para perguntar isso, mas tenho que perguntar a alguém que me diga alguma coisa. Sim, claro que está. Só quero te lembrar de quando a gente andava nas estrelas, nas horas lindas que passamos juntos. A gente só queria amar e amar, e hoje eu tenho certeza. Está tudo acabado. Por mim, sim. Tá. Eu sei que se calhar foi a pessoa que mais insistiu nisto, mesmo contra a palavra do pai da Fanny, em que ia esperar por ela até ao fim. Mas depois das imagens da semana que passou, é muito complicado gerir isso. A parte em que ela chora por ele, grita... Ela chorava compulsivamente como se fosse o último dia da vida dela. Acabou por dizer que um objeto que ele deu tem mais valor que um objeto que simboliza o nosso amor há 2 anos. Que é qual? O nosso anel. Tu ofereceste-me esta porcaria. Esta porcaria, para mim, tem mais significado do que esta. Oficina, não estou a perceber o que queres chegar, nem queres chegar. Eu não posso chegar aqui a lado nenhum. Desliguei a televisão e fechei-me sozinho a pensar. O que é que eu podia fazer para me sentir bem naquele momento? Está aos olhos de toda a gente, a pessoa, entre eles os dois, quem me deve mais respeito é a Fanny. E está a ser tudo ao contrário. Não acha que a pequena sai cá para fora, ela fala bem, ela é esperta, já gostaram muito um do outro, que isso volta tudo e pronto, foi um episódio na vossa vida. O amor é assim, não é? É assim, o futuro a Deus pertence e eu não posso estar agora a tirar pedras para o céu porque podem-me cair na cabeça, não é? Sim. Então não vou estar a dizer que não, mas neste momento a ideia que tenho na cabeça não quero. E então?
Aparece bem na televisão, ele é bonito. Ainda não tinha visto imagem nenhuma dele. Não. E viu ali o João e viu o Diogo. Olhou para um e olhou para o outro. O que é que sentiu com um? O que é que sentiu com o outro? Epá, com o Diogo senti aqueles 2 anos e meio todos outra vez a surgir ao de cima, que é normal. Com o João senti aqueles 3 meses que estivemos lá dentro. Mas sentiu que o Diogo é passado e que o João é presente e pode ser futuro? Isso já não sei responder. Só daqui para a frente é que vou saber essa resposta. Mas gosta ou não gosta do João? Sim, gosto dele. Pronto. Mais do que do Diogo. Isso é que eu já não sei. Está confusa. Como é que hei de dizer isto? O Diogo foi mesmo uma marca muito importante na minha vida e respeito imenso o Diogo por isso. E lamento se o magoei de alguma forma. Também não lhe quero faltar mais. Se lhe faltei ao respeito, peço desculpa e não lhe vou faltar ao respeito de outra forma. Mas é claro que não se consegue esquecer o namoro de 2 anos e meio assim. Mas olhando para aquelas imagens em que estava abraçada aos beijos ao João, em que dizia isto que tu me deste é muito mais importante do que isto. Sabe porquê, Cristina? Porquê? Porque aquela aliança foi comprada pela minha mãe. O anel que o João me fez foi fabricado com as únicas coisas que a gente tem lá, um bocado de arame. E naquele momento e naquela circunstância, sim, tinha muito valor. Porque naquele momento o João já era mais importante do que o Diogo também? Se calhar. O que é que lhe apetece dizer ao Diogo? Ao Diogo? Que temos que ter uma conversa, que sempre foste um bom amigo, um bom namorado, tivemos altos e baixos como todas as relações. E opa, se estás feliz, eu fico feliz por ti. Se não estiveres feliz, podes vir sempre contar com um apoio meu. Se fosse a Vânia ter ficado cá fora e o Diogo a entrar e ter arranjado uma amiga como a Vânia arranjou com o João... Era escandaleiro. Não estava à espera do Diogo. Mas é que eu tenho... Mas ainda ainda tenho uma mensagem guardada no telefone do Diogo que dizia, por acaso reli isso ontem quando liguei o telefone, confio em ti a 100% e estou cá fora à tua espera. Coisa que não fez. Nunca teve razões para não confiar em mim a 100%. Acreditem nisso. Mas, ó Fanny, o que ninguém entende é que a Fanny tinha declarações de amor para com o João. Sim. Talvez. Acha que é fácil, e vou-lhe ser muito sincera nisto que lhe vou dizer, por muito que as pessoas possam não gostar lá em casa. O Diogo, nas redes sociais, era o noivo encornado. Acha que é fácil também para alguém ficar à espera assim? Claro que não, mas nada é fácil. A vida não é fácil. Mas agora é chutar a bola para a frente, sorriso na cara sempre. Tenho a minha família comigo, é mais importante. Porque namorados já há muitos, pais só tenho os meus. A Dona Conceição já está ali a dizer algumas coisas. Há mais para mostrar à Fanny. Este é o primeiro choque inicial da Fanny com algumas das imagens e daqui a 4 minutos há mais para lhe mostrar. Até já. A Fanny, nos temas mais delicados, deixe-me dizer-lhe que a pergunta que mais faziam aqui no Facebook para eu lhe fazer era se já tinha falado com o Diogo, e o que toda a gente queria saber também era qual teria sido o seu embate ao chegar ao mundo real. E aquilo que me parece é que pode estar destruída por dentro, mas por fora é vamos para a frente e sim, é o sorriso e eu vou levar com isto tudo porque a entrada foi decisão minha e portanto agora é seguir. Que tem ali uns pais que estão consigo manhã à noite, como costuma dizer, sabe que tem. Claro que sim. Há aqui uma pessoa que não está resolvido ainda, não é? Que é o Diogo. E o Diogo esteve aqui connosco. Em 2 programas. Os seus pais também estiveram connosco. Aliás, foram os únicos pais que nós tivemos no programa. A Dona Conceição e o Sr. Fernando. Veja só o seu mediatismo dentro da casa dos segredos. O Sr. Fernando que não gostou nada que o Dioguinho tivesse cá vindo na semana passada. Devo confessar. Ai, não. Porque ele não gostou e disse que ele já não podia falar em seu nome. Mas falou. Ora, veja. Bem-vindo à casa dos segredos. O Diogo, quietinho e sossegado, sentado no seu sofá, a ver a Casa dos Segredos. E começa a ver a sua Fanny, a andar agarradinho ao João. É porque o ainda pode ter a ver com isto. Pois. A falar com o João, a fazer festinhas ao João. Já viu onde é que se foi meter? Pois, eu já reparei. E começa a pensar, o que seja sincero connosco. Não quer dar às de Vila Diogo. Pois não, tá bom. Ah. Começa a pensar o quê? É complicado gerir algumas situações, eu não posso negar. Mas eu chego-me a perguntar até que ponto ela também não está a jogar contra ele. Já lhe chamaram nomes pelo aquilo que a Fanny tem feito dentro da casa? Na internet?
Mas é melhor lá não ir, porque também nos chamam muitos nomes na internet e nós não queremos saber, não é? Se não fosse namorado da Fanny, olhava para o que ela faz com o João lá dentro e achava ou não que ela estava apaixonada por ele? Boa pergunta. Então, mas agora está à espera do quê? Ou seja, é namorado da Fanny até ela sair? Sim, até termos uma conversa e ela entrou com a minha namorada. E vai sair como vai sua namorada? Vai sair com a minha namorada. Não posso fazer isto à Fanny de acabar tudo. Por mais que, é assim, há situações que dói ver. Isso eu não posso negar. Quando ela diz que está perdidinha da cabeça. Sim, mas é como eu digo, até que ponto é que ela nos estará a jogar também contra ele? Até quando ela mostra os ciúmes, como é que ela consegue fazer aquilo tão bem? Bem, mas os ciúmes é geral, cá fora ela é igual, com os amigos é igual, os ciúmes. E o que é que vai dizer ao João? O que é que eu vou dizer ao João? Que eu admiro muito. Porquê? Porque ele tem um enorme respeito por mim. Ó, Dioguinho, sai a Fanny no domingo. Pois, eu acho também que sim, que sai a Fanny. Ela está com saudades do Diogo. Olha, o Diogo, ela tem falado muito de si ultimamente. O amorito. Ela ama-me, pelo menos quando se lembra. Quando olha para a Fanny e ela ali estava a falar de algumas coisas suas, consegue encontrar sinceridade ali ou é jogo? Não consigo encontrar sentimento de culpa. Acha que ela se começa a sentir culpada? Será que ela já percebeu que, aliás, ela agora já fala só em termos de amizade, que é uma grande amiga do João Mota. Algo mudou aqui na cabeça da Fanny? Sim, não? É assim. A Fanny, de certa forma, agrediu psicologicamente o João. Em termos de jogo, em termos de sentimentos, em termos dos ciúmes que ela exercia sobre ele. Dizendo sempre que eram só amigos. Exatamente. E quando a Fanny descobre que o segredo de João é que foi vítima de violência doméstica, ela automaticamente tem um sentimento de culpa que cai sobre ela. Sim, ela muda aí. Ela muda realmente nesse momento. Tanto é que toda a gente ficou de boca aberta. Ela percebeu atitudes do João também, não é? Quando o João estava a explicar a história dele, ela nem quis saber, porque ela estava completamente culpada. Há aquele senhor que pergunta se ela também sufocava assim, como sufoca o João. Se calhar ainda mais. Mas sentiu-se alguma vez também vítima de alguma violência por parte da... Psicológica? Sim. Sim, bastantes vezes. Mas já se curou mesmo, como diziam ali as senhoras, ou há aí ainda alguma coisa pela Fanny? E há medo da reação quando a vir? Não, é assim, não é o medo, tenho medo de ficar surpreendido com o impacto dela quando chegar cá fora, quando ela vir isto tudo, porque todos os ex-concorrentes chegam cá fora e ficam de boca aberta quando veem que está tudo pernas para o ar. Que é tudo o contrário daquilo que eles imaginavam que eles lá dentro. Eles pensam que a Fanny é popularíssima lá dentro. Quando chegam cá fora e veem que ela é uma das pessoas mais odiadas de Portugal, qualquer homem mete-se na minha posição e diz, eu não aguentava dois dias com ao lado de uma mulher assim. Quem é que vai sair? Fanny. Quem é que vai sair? A Fanny. Agora ficou enervada. Ai, agora doeu um bocadinho. Pá, que te sirva de muito e que tenhas muitos convites para mixar e fico mesmo feliz por isso. Até já tens os fones tatuados no braço, por isso. É pá, bola para a frente. Graças meu a Deus. Graças a Fanny. O quê? É assim, não. Nós pensámos no que é que lhe podíamos oferecer. Porque todos os participantes... Um fone. Não, quais fones? Todos os participantes que aqui passam, nós damos um miminho. Um colar super 3. E temos um que eu acho que lhe vai dar jeito. É? Ó, Joana, traz lá o miminho da Fanny. E agora é assim. Com este, faz aquilo que quiser. Lança setas. Faz o que quiser. Agradeço imenso o mimo, mas como ele já tem ali a cabeça rachada ao meio do pescoço, podem devolver o miminho para trás. Isto não lhe interessa já? Depois do que eu ouvi, não. Estas imagens foram as mais difíceis para si, não foram? Sim, sem dúvida alguma. O que é que o seu pai já lhe tinha dito do Diogo? Do Diogo? Sim. Que não, é um homem que não presta. Mas eu nunca quis acreditar nisso, porque sim, eu amava o Diogo muito. Vivemos bons momentos felizes. Se eu focava, não. Se calhar dele foi liberdade a mais. Mas não vou falar também sobre isso. Tranquilo. A vossa conversa não vai ser fácil, não? Hã? A vossa conversa não vai ser fácil. Não. Mas tranquilo. É sério. Sou tão nova, meu Deus, já há tantos rapazes por aí espalhados. Ui. Arrepende-se de ter entrado no programa? Eu só me arrependo daquilo que não faço. E se tivesse que voltar atrás, faria tudo igual. Deixe-me dizer-lhe que pôs um país inteiro a falar de si. Boa!
Eu sou das pessoas que acha muito mais graça a um concorrente polémico como a Fanny do que aqueles que estão lá dentro sem fazer quase nada. Disse isto desde o início e foi para mim assim em todos os reality shows. Eu prefiro ver uma Fanny dentro da Casa dos Segredos e acho, sinceramente, que pode ser mimada, tinha um segredo muito complicado em altura de crise, tinha um segredo muito complicado de gerir. Tem 20 anos e entrou num programa de televisão e foi o que foi. Ninguém se vai esquecer que a Fanny esteve dentro da casa a ponto de ter duas canções para si. Uma é o Cola Cola Terceira. E a outra Terceira é esta que vai vida. Ouvir. Ela! Fanny! É para si, foi feita para si, Fanny! Destes, vejam aquilo que eu vi. O João M estava a fugir da Fanny. Oh minha querida, vê lá o que andas a fazer, pois qualquer dia o rapaz nem te pode ver. Se gostas dele não pares de dançar, porque o programa não tarda, está a acabar. Tens de fazer algo para ver se ele acredita, senão tu vais sozinha para a Suíça. A Fanny está-se mesmo a apaixonar, mas o João M nem bola lhe quer passar. Minha querida, tu vais ter de aprender, não é gritar que um homem tu vais ter. A Fanny está-se mesmo a apaixonar, mas o João M nem bola lhe quer passar. Minha querida, tu vais ter de aprender, não é gritar que um homem tu vais ter. Tens que ser mais meiguinha. Ah, yeah. O Fernando, como toda a gente vê, já nem deixou o Diogo ir à TV. Ele com isso nada se está a importar, pois a Fanny ele se está a aproveitar. Se gostas dele não pares de dançar, porque o programa não tarda, está a acabar. Tens de fazer.